Olá, irmãos e irmãs, aqui é o Padre Carlinhos, Padre Deoniano, Padre da Congregação dos Padres do Sagrado Coração de Jesus. Mais uma vez estamos reunidos para refletir sobre a liturgia diária. Será desta terça-feira da 31ª semana do Tempo Comum, onde a Igreja faz memória de São Martinho de Lima. A primeira leitura é tirada da carta aos Filipenses, capítulo 2, versículos de 5 a 11, o Salmo 21. O Evangelho é Lucas, capítulo 14, versículos de 15 a 24. Nossa reflexão é baseada no livreto Igreja em Oração da CNBB. Nós adoramos um Deus rejeitado. Nós adoramos um Deus que preparou um banquete nupcial para cada um de nós, mas que se depara diariamente com a rejeição desse banquete por parte de seus convivas. E nós devemos tomar muito cuidado em não achar que quem rejeitou o banquete foram apenas as autoridades religiosas judaicas e que os seguidores de Jesus são aqueles que responderam ao convite. Não. Nossa vida concreta nos mostra todos os dias que também nós, cristãos batizados, engajados na Igreja e nos movimentos pastorais, muitas vezes desprezamos os convites de Deus pelos motivos mais fúteis. Mais ainda, o Evangelho de hoje nos convida à humildade de reconhecermos que Deus convida para o seu banquete aqueles que nós muitas vezes não convidaríamos. Que Ele nos conceda um coração aberto e a reconhecer os convites à vida que diariamente nos faz e que nós consigamos reconhecer em tantas circunstâncias boas e não tão boas de nossas vidas a presença do banquete divino. Que o Espírito Santo nos ajude. Deus te abençoe. Fazer a tua vontade, minha vida.